patrocínio para fazer uma fundação das crianças do Andorra. E o ano passado era outubro e Paulinho é novembro. Ele é irmão do noivo da minha irmã. Vou ligar para a Suzana. Vou ligar para a Suzana. Vou ligar para a Suzana. Padrinho de casamento. Se quiser desligar um pouco. Vem cá. Ó. Thank you.